Só que eu perdi o começo do vídeo, tipo, quando eu saí de Campo Grande e tal, eu esqueci um vlog, só que eu perdi o começo do vídeo, então desculpa aí qualquer coisa. Vou colocando as coisas na caminhonete. Ah, tá sumindo, hein? A Marina. Tô filmando. Gente, meninas, acabei de chegar. São 1h da manhã e eu estou super cansada. Eu dormi aqui. Eu tô agachada porque meu celular tá na tomada. Meu celular tá na tomada carregando. Tô falando baixo, pessoal. Já fui dormir. Só falta eu, tá bom? Amanhã eu continuo gravando pra vocês. Beijo. Só ainda? Vai. Tá tão gostoso andar nessa areia? Meninas, bom dia. Eu acordei e viemos aqui começar. Só que eu esqueci de gravar. Não esqueci, eu nem tô pegando o celular. Ai, tô no banheiro. Mas é isso. Eu terminei de mostrar pra vocês mais à tarde. Vem embora. Toda pena vem aqui, a gente nunca tá na cadeira. Verdade. Agora eu vi. Tá pegando fogo, será? Tá saindo fumaça.
Oi, galerinha, eu acabei de... Mentira, cheguei 5 horas e eu estou terminando meu vlog. Não deu certo eu terminar antes, que eu esqueci, lembrei agora. Ai. E é isso, até o próximo vlog. Tchau, tchau.